Bora, bora. Amicionador, condensador industrial. Bora. O porto para outro porto. Bora. Ok, vamos lá.
Tá vendo sair agora. A escolta já tá Vire ali. à esquerda. Era. Vambora. Baltic. Siga em frente. Passa lambendo, meu amigão. Ainda por hora. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois continue em frente.
Siga em frente. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente.
30 por hora, cê é louco. Não dá não. Mantenha-se à direita. Ligando. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda. Volta, tá dormindo. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Uma carreta vai ter que esperar o passo. Mantenha-se à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Aqui estamos, são e salvos. Valeu, squad.
Vou voltar pro mesmo lugar, não adianta.
Vamos lá. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Fizemos uma boa viagem. Ok, vamos lá. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
siga em frente. Siga em frente. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Siga em frente.
Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente.